Olha, um cidadão e comprou um carro. E aí ele tá andando no carro há algum tempo. Uma caminhonete. Estrada. E eis que passando em uma avenida, tem umas lentes da polícia do CIOSP flagrado. Tirou a foto. O carro tem queixa de roubo. Ele não sabia. Aí ele e o filho de um amigo dele foram parar na delegacia. Coloca aqui lá. Este veículo tipo estrada, estacionado na frente da delegacia, tem queixa de roubo. Foi a polícia que acabou descobrindo, porque nem o próprio dono sabia. Kleber Moura trafegava em uma das principais avenidas da Zona Norte quando foi parado por uma equipe do Batalhão de Choque, que já sabia da suspeita do carro. Os policiais militares chegaram até o carro roubado depois que o veículo passou exatamente aqui neste ponto, no final da Avenida Tomás Landim. Aquele aparelho ali, onde estamos observando a luz acesa, acabou fotografando a imagem da placa do carro. Essa informação foi parar no CIOSP e foi lá que os agentes acabaram descobrindo que a estrada tinha queixa de roubo. Eu não sabia nunca que esse carro era com queixa de roubo, porque sempre eu passei em sinal, passei já em diversas vezes, como eles falaram ali, que tinha um sinal que é... Detector. Pronto, detector de carro roubado. Eu passava ali todo dia, nunca vi procurar saber, nunca polícia correu atrás de mim para saber se o carro era roubado, não. Eu não tenho esse carro como roubado, não. Tá vendo alguma coisa aí. O ato da compra, o senhor percebeu a documentação correta, tudo direitinho, tudo certificado? Agora ele falou que tem uma expressão em atraso. Eu acho que seja isso. Impedimento do banco? É, impedimento em algum banco, alguma coisa assim. Mas de ser de carro roubado, eu não tô sabendo nada. Em vários pontos da cidade, equipamentos como o que acabou flagrando o veículo irregular podem ser vistos. Eles auxiliam o trabalho dos policiais na fiscalização contra o crime. Aqui são muita gente que pergunta, e que danado são essas câmeras aqui, não funcionam não. Vai na onda, vai. Ei, agora presta atenção, quando você comprar um carro, por mais que você conheça o cara lá, você vá no Detran para fazer, saber todos os procedência do carro, porque hoje ninguém pode confiar em ninguém. Eu não acredito que esse cidadão sabia que o carro era roubado mesmo, não. Eu não acredito não, sinceramente. Né? Cidadão não tem, você conhece o vagabundo. Aqui é que a gente erra. Mas você conhece, 99,9%, não é verdade? Ó, esse negócio de WhatsApp chegou para ficar.